Meu amigo, minha amiga, essa moedinha de R$ 1, ela foi lançada e circulada naquela época que foi lançada as moedas olímpicas. Só que dá para ver que essa não é uma moeda olímpica. O que que aconteceu com essa moeda? Ela simplesmente foi esquecida. Ela não foi tratada com devido respeito. Todo mundo aí correndo atrás das moedas olímpicas e essa aqui foi ficando para trás. Só que muita gente entendido no assunto, o que que fez? Comprou alguns sachê dessas moedas. Muita gente guardou. Eu tenho lá um bocado dessa moeda em casa. E eu vou mostrar para vocês que essa moeda, passados aí, chegou nem 10 anos. E essa moeda já está praticamente desaparecida do comércio. Tanto quanto as moedas olímpicas, acho que até mais do que as moedas olímpicas. Só que essa moeda aqui, hoje, ela está sendo mais valorizada, o valor dela está muito maior do que qualquer moeda olímpica, exceto a da bandeira. Eu sei que no final do vídeo vai ser aquela correria, até imagino, arrebentando o cofre, aquelas garrafas. Eu sei que muita, até eu sei que muita gente tá fazendo cofrinho de garrafa PET, fazendo aquele corte. Já ensinei no início, canal sempre ensinava o pessoal fazer. Quem fez isso, faz um cortezinho e vai botando as garrafas, né? Vai arrebentar a garrafa, porquinho, cofrinho. E com certeza vai ver se tem essas moedas desse ano aí. Se tiver, se separa ela. Simplesmente você não repasse ela agora, né? Claro que você não vai repassar, você que ninguém é bobo. Você vai estar vendo o preço que eu vou mostrar aqui no decorrer do vídeo. E o que que está acontecendo hoje em dia? Hoje, 70% dos álbuns vendidos no Brasil são álbuns de moedas do real. Todo mundo que começa a colecionar começa pelas moedas do real. Inclusive os canais de numismático. Tem acompanhado aí, nos últimos anos aí, principalmente o ano passado, 2023, né? Apareceu centenas de canais de numismática aí, que o pessoal começa a fazer vídeo, né, com as moedinhas do real. Todo mundo agora virou numismata. Aí quer passar valores incríveis das moedas de R$ 1. E só está começando aí, acho que 70% dos canais, 70%, 80%, até mais dos vídeos são de moedinhas do real. Certo? O pessoal só esquece às vezes de comprar catálogo. E às vezes você tem que comprar um catálogo, e você também que está assistindo o vídeo, você tem que assistir um vídeo que está baseado em um parado por alguma coisa. Não adianta eu chegar aqui para você e chutar um valor dessa moeda. Você acredita se quiser. Agora, você só não pode ir no canal de outras pessoas e reivindicar o valor da moeda. Você tem que ir no canal que a pessoa falou. Se eu disser para você que essa moeda aqui vale X, 2X, 10X, você tem que ver comigo, né? Você não pode ir no canal do amigo lá. Ah, meu amigo, fulano lá falou que vale 20x, você fala que não. Você entendeu? Numismática não é achismo. Se eu disser um valor aqui, eu tenho que comprovar, amparado por alguém. Alguém que está acima de mim. Pessoal que dá. Que tá. Eu estou no ramo da numismática. Abri o canal em 2019. Não põe isso já há muito tempo, claro. Foi ex-bancário, mas ex-bancário não entende de moeda. Eu sempre estudei numismática. Me acho apto a fazer isso. Estudo muito. Certo? Então, se eu disser o valor, tudo que eu falo aqui no canal, eu estou amparado pelo pessoal aí, que tem um nome a zelar, tem uma reputação, tem um passado forte aí no mundo numismático, pessoas que já veio de famílias, o Vieira, por exemplo, está na terceira geração, estão lá desde 1940, lidando com numismática. Então, qualquer dúvida que eu tenho, eu vou até eles. Então aqui eu vou mostrar dois catálogos do Edil Gomes, tá? E Numismática Vieira. Então não vou falar de mim, não estou chutando, não estou jogando pela janela um valor. Estou mostrando o que está catalogado, devidamente catalogado. Catálogo, embora que seja valor de referência, não é um decreto-lei, mas é um valor que você tem que estar ali, de olho, próximo, certo? Se quiser vender uma moeda dessa, tem que ser baseada ali no próximo do catálogo, tanto para mais ou para menos, ali pertinho. Claro,
Você não vai vender ou a pessoa não vai querer comprar para aquele valor. É uma livre negociação. Eu estou aqui para mostrar isso para vocês, tá? Aí eu peço a vocês para não deixar de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações. E você que é inscrito, não inscrito, esqueça de deixar o like, o joinha e também compartilhar, espalhe essa corrente do conhecimento aí. Tá bom? Vamos lá para o catálogo? Antes, deixa eu mostrar a moeda, né? Tem até duas aqui. Porque, ó, dita a regra de valor da moeda, quantidade de tiragem, ó, aqui, ó, 2014. Aqui, ó, de 2013 a 400 milhões, 140 milhões, 220 milhões, 664 milhões. E essa aqui, de 2014, apenas 11 milhões. Aí nesse catálogo de Edil Gomes, vou mostrar a capa para você, ela está valendo já R$ 15, uma MBC, 25 soberba, 40 uma flor de cunho. Vou mostrar aqui o livro. Ó, Edil Gomes, 2023, terceira edição. Aqui eu vou mostrar uns detalhes sobre essa moeda. Ela teve esse aqui também, ó, disco descentralizado. Ó, 2014. Teve várias aqui, 11, 12, mas 2014. Ela vale mais do que as outras. As outras está aqui em 70, 2014, de cara ela já pula para R$ 850. Disco descentralizado. 2014. Deu para ver? Inclusive a foto da moeda de 2014. Outra coisa aqui também é a moeda. Biscoitinho, ó, com dois cortes. Final de chapa com dois cortes. Moeda de 2014. As demais é 230, 2014, ó. R$ 350. Ó. 2013, 2014. De 2013 também está 350. Aqui é uma reversa horizontal à esquerda, 2000, à direita. 2014 aqui, tá? R$ 75. Reversa horizontal, invertida não tem não. Aqui agora já no catálogo Vieira. Quanto já está vendendo aqui, ó? Aquele catálogo de Gomes foi do início do ano passado. Foi lá para abril, maio de 2023. Esse aqui já foi no finalzinho de dezembro de 2023. Ele vale agora para 2024. Aí o valor já pulou. Deixa eu comparar aqui os dois, para vocês não terem dúvida em relação ao valor dessas moedas. Então aqui, 2014 era 15, 25 e 40. 15 que já pulou para 50. 70, R$ 90. R$ 90. Lembra que eu falei, imagine quem guardou sachê. Muita gente guardou sachê. Comprou aí por sachê com 50 moedas, R$ 50. Hoje, sachê com 50 tá valendo por esse catálogo aqui, 4.500. Então, esse está no valor catálogo Vieira, ó, 20ª edição, já para 2024. Catálogo oficial de moedas brasileiras. Então, tá aí. Sei que muita gente não vai dar joinha, não vai dar like, não vai dar nada, mas com certeza eu sei que você vai futucar suas moedas, vai abrir cofre, vai abrir gaveta, vai olhar na carteira, ver se não encontra essas moedas de 2014. Mas pelo menos compartilha esse vídeo aí com parentes, amigos. Não guarda só para você, não espalha essa corrente do conhecimento, essa corrente do bem. Obrigado a todos aí pela atenção, aquele abraço e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, fui!